ele mandou. Peraí, Zé, peraí. Caralho, Zé, jogo é demais. Morreu? Não, óbvio que não, Marcelo. Eu não morro, não, Zé. Morreu, deve ter morrido. Nossa, só por isso. Pera aí, guys. Falando nada? Não, os caras aqui voltando pra desistir. F2, hein? F6. Olha as câmeras. Nudes da cremosa. Credo. Tá avançando aí. Tá meado. Tá meado, velho. Tá bem meado. Tem 20 balas. Tá aí, você tem que essa aqui. Boa. Nossa, eu jogo demais, velho. Quantos você sabe? Já cá. Tem uma cara que não vale nada. Tem um dock no portal, velho. Ô, Div. Que?
Da rede. Aí sai fora, sai fora. Acho que quando ele tinha um campeonato de debate de CS. Nossa! Eu quero pra esses fora. Caralho, velho, o reflexo tá muito cabuloso, viado. Fake news. Caralho, velho. Ai, caralho.